van Lusitane de camarade, vai continuar a sua atuação com o seu maestro Gary Sebastião, também um rapaz bastante jovem. How are you, sir? Very good. Ele não é muito grande, ou talvez não seja muito bonito, como parece. Os sapatos também estão ajudando bastante. Mas, está certo. Bom, a satisfação verdadeiramente maravilhosa é de que rapazes não só escutaram agora uma ouvertura de Alberto Madureira da Silva. A ouvertura tem o nome de Tiara do Sol. Jorge Sablas. Thank you.
São Leopoldo, Minimis Sociedade, que tem como vice-presidente Luís Furtado, secretário Luís Gomes e tesoureiro Manuel Melo. É constituída por 40 elementos, 15 dos quais são elementos femininos. A banda de Santo António Falbriva vai atuar com duas marchas, uma marcha de concerto da autoria de Milcar Moraes, que se chama Comendador, e uma peça de concerto da autoria de Lídio Costa, que se chama 14 Minutos no Parque. Senhoras e senhores, a banda de Santo António de Fall River.